Boa noite, pessoal. Vamos aguardar só mais uns 5 minutinhos. O pessoal demora um pouquinho para se logar, a gente já começa, tá bom? Bom, pessoal, boa noite a todos. Vamos dar início então. A gente esperou já 5 minutinhos, né, para o pessoal poder logar, e o pessoal vai logando e pegando a aula no meio do caminho aí. Bom, boa noite a todos. A live de hoje é sobre um tema bem importante, né, que são as dermatites granulomatosas ou pielogranulomatosas. Antes que eu esqueça, a internet hoje não está contribuindo muito, tá? Então, caso eu caia aqui a conexão, esperem que eu volto, tá bom? Bom, então hoje o tema é sobre dermatites granulomatosas ou pielogranulomatosas, tá? As estéreis, né, que a gente vai abordar hoje, elas são bem comuns na rotina, né? E hoje a gente vai ver mais como é feito, né, esse diagnóstico, né? Claro que uma aula de 1 hora aqui não tem o intuito de ensinar ninguém a fazer o diagnóstico, porque para isso precisa de aula de microscópio, não tem muito jeito. Na verdade, hoje a gente vai discutir como a gente faz o workup diagnóstico e até onde a gente pode chegar, tanto com a citologia e com a histopatologia principalmente. Dentro desse contexto também, a gente vai avaliar também alguns testes de diagnósticos adicionais
que alguns são já bem conhecidos e outros pouco conhecidos e que podem ser utilizados e devem em determinadas situações para a gente concluir esse nosso diagnóstico de dermatite granulomatosa estéril. O primeiro ponto a ser considerado aqui é o termo estéril, né? Estéril, ele vem, a gente usa esse termo quando nós temos dermatites aí que não tem um componente infeccioso envolvido, tá? Então, nós não temos agentes infecciosos envolvidos nesse tipo de lesão. Esses agentes infecciosos nem sempre são fáceis de detectar, a gente vai ver alguns casos aqui, mas, quando detectados, a gente já não tem mais uma dermatite estéril, tá? Normalmente, essas dermatites estéreis, elas têm uma base imunológica, né? A imunomediada ou autoimune, né? Então, uma ou outra. Porém, a gente vai ver durante a aula que muitas delas, apesar de a gente usar o termo estéril, de fato, elas talvez não sejam estéreis, tá? E a gente vai ver o porquê que elas respondem muitas vezes ao tratamento aí. Então, pessoal, vou compartilhar minha tela aqui do meu PowerPoint. Eu fiz uma apresentaçãozinha rápida aqui para todo mundo. Vamos compartilhar aqui. Prontinho, todo mundo deve estar vendo aí, né? Então, tema dermatites granulomatosas estéreis. Primeiro ponto importante, pessoal, para a gente começar essa aula, é definir, né, o que, que é um granuloma, né? Se a gente pegar aqui, eu peguei aqui uma introdução, um resumo, na verdade, desse Annual Reviews, né, uma revisão bem interessante, sobre a formação e a função dos granulomas. E vamos ver o que ele fala aqui, ó. Ele fala que os granulomas não são facilmente definidos, né? Através dessa revisão, ao longo dessa revisão, nós utilizaremos a definição articulada por Dolph Adams, né? Em outro artigo de revisão. E nesse artigo de revisão desse autor, né, o Dolph Adams, ele define um granuloma, então, como uma coleção, né, compacta e organizada, portanto, como a gente pode ver aqui na foto, na imagem do lado, de fagócitos mononucleares maduros, os quais não necessariamente são acompanhados por necrose, né? Então, esse é um ponto importante, que toda vez que a gente fala em granuloma, né, automaticamente vem na nossa cabeça necrose. Muitos granulomas, quando eles se formam, eles têm um centro necrótico, né? Mas nem todo granuloma tem necrose, então esse é o primeiro ponto. Então, pela definição aqui, o que que ele fala? Ele fala que o granuloma, primeiro ponto, é um processo inflamatório crônico, então ele faz parte do processo inflamatório, das inflamações crônicas, e ele é uma inflamação crônica organizada de forma compacta. Então, se a gente olhar aqui, ele está formando, ó, um nódulo, basicamente, tá? Então, para a gente chamar o processo inflamatório crônico de granuloma, o primeiro requisito, pré-requisito, é que ele tenha organização compacta, certo? Ou nodular. Então, e outra coisa, né? Não necessariamente ele vai ter a necrose central. Vamos continuar aqui com o que que ele fala. Ele fala que esse granuloma, ele é composto aí por macrófagos, né? Especializados, que apresentam diferenciação epitelioide ou célula gigante. Então, o que que é isso? Ele está falando para a gente que o macrófago, que é a principal célula que compõe o processo inflamatório granulomatoso, ele passa por transformações morfológicas e se transforma, forma, né, um macrófago, um histiócito epitelioide, né? Então, ele fica com a forma de célula epitelial, tá? E, ocasionalmente, eu posso ter fusão desses macrófagos e a formação aí de uma célula gigante multinucleada, tá? Aí tem vários tipos, né? Tipo Langerhans, tipo corpo estranho, tipo Tuton e assim por diante, tá? Então, resumindo o que ele fala aqui, essa definição do Adams, é que esse granuloma, então, é um processo inflamatório crônico, compacto, organizado, composto basicamente por macrófago epitelioide, né? E/ou célula gigante multinucleada, isso principalmente, ó, no centro dessa lesão. E na periferia, pessoal, a gente pode encontrar outras populações celulares, como, por exemplo, linfócito, né? Então, a gente vê muitas vezes linfócito pequeno maduro, tá?
numa segunda camada. E uma última camada aí que eu posso ter também é uma camada de fibroblastos, fazendo um colar de fibroblastos, né, de reação de fibrose periférica. Tá? Lembrar que o centro de necrose, geralmente caseosa, ele é opcional. Tá? Então, isso é a definição de um granuloma. Tá? Aqui um ponto importante, granuloma a gente consegue ver na biópsia e também a gente consegue ver na citologia. Tá? Só que na citologia a gente fica um pouco refém de encontrar macrófago epitelioide, aprender a reconhecer esses macrófagos, né? E um pouco refém de encontrar célula gigante multinucleada. Quando encontro célula gigante multinucleada, inflamatória, obviamente, na citologia, aí eu tenho certeza de que eu estou diante de um processo granulomatoso. Tá? Quando eu não encontro, só encontro um macrófago e com formato epitelioide, o patologista pode ficar em dúvida se aquilo realmente é um granuloma, do ponto de vista da definição que nós vimos agora, ou não, se aquilo é só macrófago, só estiócito, de inflamação crônica, mas não organizado em granulomas. A importância do granuloma, ela é tão grande, porque o granuloma, ele tá mais, o leque de diferenciais, quando você encontra um granuloma, ele diminui bastante, né? Então, a primeira coisa que o patologista vai pensar é em doenças infecciosas, e depois as estéreis. Tem muitas doenças estéreis que fazem granuloma. Então, essa é a definição básica de granuloma. Aí temos outro termo também que é utilizado, que são os piogranulomas, né? Piogranuloma nada mais é do que um granuloma também, como a gente está vendo aqui, só que na sua composição, além de macrófago, ele também tem neutrófilo, tudo bem? Então, é isso que define um piogranuloma. Então, as doenças desse capítulo das estéreis, a gente vai ver muitas vezes que elas cursam como alterações, inflamação granulomatosa e muitas vezes também piogranulomatosa. Perfeito? Aqui, pessoal, só para a gente exemplificar um caso, tá? Eu coloquei essa foto, né, cedida gentilmente pela doutora Aline Gaspar. Eu peço somente, pessoal, que vocês não compartilhem com ninguém, não tirem print dessas fotos, porque isso é arquivo pessoal do médico veterinário colega, tá? Então, é proibido, se vocês não pedirem autorização, divulgar foto, tá bom? Então, a gente pega aqui um animal, um filhote, né? Dá para ver que é um filhote de cão, tá? Ele tem alguns meses de idade. E a gente nota que na região, ó, de ponte nasal, lábio superior, de forma bilateral, vejam que o plano nasal não está acometido, ele tem lesões, né? Se a gente for olhar aqui, papulonodulares, tá? Então, ele tem, ó, lesões papulonodulares. Algumas estão entrando em confluência, formando placas, né? Muitas delas alopecas, algumas com início também de erosão, de ulceração, tá? E vejam que é uma lesão mais restrita à face, né? Esse padrão de lesão, quando a gente encontra num animal jovem, o primeiro diagnóstico que a gente tem que pensar aqui é uma doença clinicamente chamada celulite juvenil, tá? Não é o termo mais correto, celulite, porque o nome dessa doença aqui, ela é uma doença granulomatosa, tá? Então, portanto, celulite aqui não se aplica, é mais um termo clínico, né? A gente percebe que muitos termos clínicos estão equivocados do ponto de vista do processo, né? Quando a gente está considerando aí a alteração patológica. Mas se a gente prestar atenção, então, o que que esse animal tem? Na verdade, ele tem uma dermatite granulomatosa, tá? Juvenil, tá? Estéril. Essa lesão aqui, essa doença, ela é estéril, tá? Muitas vezes, esses animais podem ter também acometimento de linfonodo, e eles vão ter uma linfadenite granulomatosa associada. Então, a doença é chamada de dermatite, linfadenite granulomatosa, progranulomatose estéril juvenil, tá? Então, o termo celulite juvenil é um termo mais equivocado aí, mas é utilizado na rotina. O que que eu posso fazer com esse paciente para fazer esse diagnóstico? Esse diagnóstico clínico, ele é muito fácil, né? Um animal jovem com essas lesões, o primeiro diagnóstico diferencial é o celulite juvenil, tá? Mas se eu quiser confirmar, eu posso fazer duas técnicas aqui, basicamente, né? Cito e biópsia. Citologia, eu vou ver um processo inflamatório granulomatoso, piogranulomatoso, e na biópsia é o mesmo processo. A vantagem da biópsia é que eu consigo ver arranjo, disposição desses piogranulomas, granulomas, e consigo fazer outros testes, muitas vezes, que vão me auxiliar a excluir outras possibilidades, como, por exemplo, doenças infecciosas. Então, o primeiro ponto, para eu concluir que uma doença é estéril, eu preciso afastar todas as doenças infecciosas antes. Né? Eu não posso concluir que ela é estéril
sem afastar essas doenças de cunho infeccioso. E a gente vai ver como é que a gente faz isso durante a aula, tá? Claro que nesse caso aqui, a possibilidade de doença infecciosa, granulomatosa, ela é mínima, tá? Então, muito provavelmente, se você já falar aqui que é uma doença estéril na macroscopia, você vai acertar, tá? Então, dermatite e linfadenite, granulomatosa, estéril, juvenil. É igual a celulite juvenil. Aqui um outro caso, pessoal, um pouco diferente, tá? Vejam que esse animal, ele tem uma despigmentação, então ele tem leucodermia, né, generalizada, né? Essas pintas aqui que estão aparecendo aqui, essas máculas hiperpigmentadas, são residuais da cor desse animal, né? Ele tem uma pele pigmentada. Então ele está com leucodermia, ele está perdendo pigmentação de forma generalizada. Além disso, ele está com áreas de alopecia generalizada também, tá? Tem também, se a gente prestar atenção, descamação, né? E aí tem descamação furfurácea, micácea, foliácea, assim por diante. E é um quadro bem generalizado. Esse animal aqui, ele tem uma doença chamada dermatite granulomatosa mural, tá? É um processo também estéril, tá? Responde normalmente ao tratamento clínico, a corticoide, ciclosporina e assim por diante. Esse animal, nesse caso em particular, depois que foi feito o diagnóstico e o tratamento, ele repilou quase que completo, tá? Só que tem que ficar com tratamento por imunossupressão aí ao longo da vida, porque é uma doença para a vida toda, tá? Mas vejam que, apesar de ser uma doença granulomatosa, um ponto aqui importante é que não tem nódulo, não tem pápula, não tem massa, né? Que a gente tende a imaginar, sempre que tem granuloma, tem massa. Não necessariamente. Veja, essa doença, ela é granulomatosa, mas ela não tem massa clínica, né? Esse animal tem alopecia só. Tá? Alopecia, descamação e leucodermia. Tudo bem? Como é que eu faço o diagnóstico daqui? Eu vou fazer a biópsia, e na biópsia eu vou fazer colorações especiais para excluir possibilidades de, por exemplo, ser uma dermatofitose, entre outras possibilidades aqui. Então, um ponto importante das granulomatoses de lembrar é que nem sempre eu vou ter massa, nem sempre eu vou ter nódulo, nem sempre eu vou ter pápula, nem sempre eu vou ter, portanto, lesão sólida. Eu posso ter lesão de perda tecidual. Eu estou perdendo pelo, com alopecia, descamação e assim por diante. Perfeito. Esses são dois exemplos para a gente começar entendendo um pouquinho da aula, tá? Por que que eu resolvi fazer essa live, pessoal? Porque eu achei interessante, que é uma dúvida muito grande que o pessoal tem com relação às estéreis, né? E principalmente depois de ler esse artigo aqui, ó, que acabou de sair nesse periódico aqui. E nesse artigo, eles citam em gatos domésticos uma condição chamada de piogranuloma estéril idiopático, tá? Então, uma lesão de pele nesses animais, aparentemente pelo artigo, idiopático. E esse artigo aqui é bem interessante, porque para eles relatarem esses três gatos com essas lesões, eles precisaram, além da biópsia, obviamente, a fazer uma série de técnicas complementares para poder dizer que isso é de origem provavelmente estéril. E essas técnicas são as mais importantes que o patologista conheça, que o clínico, o dermatologista conheça e saiba quando aplicar, né? Porque tem muitos casos, e eu vou mostrar para vocês alguns, que o patologista não acha nada nas colorações de rotina, nas colorações mais comuns, e esquece de procurar algum agente com técnicas mais avançadas, com outras técnicas, porque às vezes desconhece a técnica, ou mesmo desconhece que aquela técnica pode ser usada para alguns diagnósticos diferencial de granulomatosas não estéreis, ou seja, infecciosas. E aí o que acontece? Se você não usa as ferramentas que você tem, a chance de você liberar uma doença estéril, quando ela não é, aumenta bastante. E aí você vai descobrir muitas vezes que ela não é estéril numa outra biópsia, então numa biópsia em um momento posterior, ou trata esse animal piora. Então, o conhecimento das ferramentas que são citadas nesse artigo, porque é um relato e eles precisaram fazer isso, né, para poder publicar o artigo, é importante para os patologistas. E a gente vai explorar algumas das técnicas aqui. Tudo bem? Então, depois, quem quiser ler esse artigo, acho bem interessante para vocês entenderem. Então, como é que a gente começa o diagnóstico dessas dermatites granulomatosas ou piogranulomatosas? Comecem pelo começo, pessoal. Comecem fazendo uma análise citológica,
A análise citológica, ela é excelente porque ela já faz com que muitas vezes o diagnóstico seja realizado logo no primeiro teste, né? Num teste barato, rápido, fácil de ser feito. Então, por exemplo, aqui esse animal aqui desse slide, ele tinha nódulos em pavilhão auricular, tá? Quando fizeram a punção desses nódulos, olha o que que eles acharam aqui, ó, macrófago, né, célula gigante, e esses macrófagos, ó, forrados de bacilo álcool ácido resistente. Claro que aqui não é álcool ácido, né, mas aqui é Romanovis, que é panótico, mas são bacilos negativos, tá? Isso aqui é bacilo de micobactéria, tá? Então, nesse caso, começando pelo começo, o ORCAP diagnóstico, já foi feito o diagnóstico, que essa doença não é estéril, né? Não é uma dermatite, a piogranulomatose, granulomatose estéril, tá? E quando eu falo dermatite, granulomatose estéril, pessoal, não é uma doença, tá? É um grupo de doenças. Então, por exemplo, a celulite juvenil é um tipo de dermatite granulomatose estéril. A foliculite mural granulomatosa, que a gente viu na foto, é um outro tipo de dermatite granulomatosa estéril. E assim por diante, tudo bem? Então, quando eu falo esse termo, eu estou me referindo a um grande grupo de doenças estéreis, cada uma com seus aspectos clínicos, histopatológicos e assim por diante. Então, o começo do diagnóstico é feito na citologia. Então, vamos imaginar que você faça essa análise citológica e não encontre agente infeccioso para justificar esse infiltrado que você está vendo aqui, ó. Isso daqui eu não tenho medo de falar com granuloma, porque ó, tem célula gigante aqui. Célula gigante multinucleada só encontro em processos inflamatórios crônicos granulomatosos. Ponto. Então, vamos imaginar que nesse caso que eu encontrei, né? Vamos imaginar que eu não tivesse encontrado nada nesse caso. O meu diagnóstico citológico seria o quê? Processo inflamatório granulomatoso ou piogranulomatoso. Por quê? Porque eu tenho neutrófilo aqui também, tá? E aí, qual que seria o próximo passo? Para por aí? Não, o próximo passo, pessoal, é continuar essa investigação diagnóstica, né? Como? Aí você tem várias opções. As duas opções imediatamente posteriores à análise citológica são a histopatológica, a biópsia, que deve ser feita, e muitas vezes o cultivo, tá? O cultivo eu deixei por último ali para a gente ver, tudo bem? Então eu consigo fazer as duas técnicas num segundo passo, tá? Então guardem isso. Comecem sempre pela citologia. Não achou agente infeccioso? Não exclui a possibilidade de ser infeccioso. Eu posso ter um campo que não tem micobactéria. Nessa minha lâmina eu não peguei, por quê? Porque a carga parasitária é baixa, por exemplo. Tudo bem? Então, aí fazendo uma biópsia, provavelmente eu vou conseguir aumentar essa minha amostragem e se tiver uma micobactéria ali eu consigo pegar. Tudo bem? Então, o primeiro ponto é esse, né? Porque a citologia não achou que é estéril, tá? Isso não existe. Não achou, pode ser estéril, não necessariamente é, tá? Aqui um outro caso, ó, esse caso aqui é bem interessante. O que que acontece, ó? Era uma lesão nodular, só que eu tenho aqui macrófagos, tá? E macrófagos já com um aspecto mais epitelioide, eles são mais alongadinhos, e veja, eles estão abraçando aqui, ó, uma estrutura que é um queratinócito, tá? Então, essa lesão aqui está me mostrando que eu tenho um processo granulomatoso direcionado aqui, nesse caso, a um corpo estranho. Quem que é o corpo estranho? O queratinócito. E aí, o que acontece? Eu posso concluir que isso daqui é estéril? De forma alguma, tá? Ah, mas eu não estou vendo agente infeccioso, eu estou vendo corpo estranho. Corpo estranho não é agente infeccioso, então poderia ser estéril. Não, tá? Porque isso pode ser secundário, tá? Eu posso ter outra doença infecciosa, qualquer uma. Posso ter uma micobacteriose, uma dermatofitose, que está causando, por exemplo, uma furunculose, ou seja, ruptura de folículo. E vocês estão vendo aqui uma reação granulomatosa à queratina liberada de um folículo rompido, de uma furunculose. Ah, mas cadê o dermatófito? Ele pode não estar na sua amostra, ele pode estar em outro ponto, tá? Então, às vezes a gente encontra estruturas como corpos estranhos, aqui no caso a queratina é um corpo estranho, né? E a gente conclui, ah, isso aqui provavelmente não tem infecção. Não, não é assim a conclusão. Aqui pode ser apenas a ponta do iceberg, legal? Então, não é, são duas situações, né? Então, encontrei o agente, encontrei, beleza, não é estéril. Não encontrei o agente, ainda pode ser estéril. Não encontrei o agente, encontrei, por exemplo, o corpo estranho, que nem nesse caso, ainda assim, ela pode ser infecciosa ou pode ser estéril, tá? Então, a citologia aqui, ela tem uma limitação para dizer se isso vai ser estéril ou não.
Legal? E aí a gente tem o próximo teste diagnóstico que a gente pode utilizar seguindo uma lógica de testes para diagnóstico, né? A gente não vai sair muitas vezes biopsiando tudo. Calma, vamos por partes. Então aqui a gente tem uma biópsia, né, histopatológica. Na biópsia, pessoal, aí sim eu consigo ver o granuloma, ó, tá? Então aqui eu tenho uma orla periférica de linfócito, como a gente está vendo, pequeno, tá? Só que é um fragmento de pele, né? Tem glândula apócrina aqui. E aqui no centrão, ó, eu tenho granuloma, tá? Com macrófago epitelioide ao redor de alguma coisa aqui, tá? Então, a biópsia, ela é o segundo passo. Então, a biópsia vai permitir com que eu veja... Ah, isso é granulomatoso. Legal. É estéreo? Não sei. Por que que eu não sei? Eu não consigo ver ainda aqui se tem agente infeccioso. Muitas vezes, na análise histopatológica habitual, na hematoxilina eosina, que é o que vocês estão vendo aqui, o HE, muitas vezes tem muitos agentes que eu não vejo no HE. Então, não basta somente eu executar a biópsia, que eu preciso fazer também outros testes complementares à biópsia, tá? Muitas vezes eu posso ver, por exemplo, eu tenho uma demodiciose que rompeu o folículo pelo demodex. Eu posso ver o demodex no meio do granuloma e o granuloma em volta do demodex. Beleza, aí eu não preciso de coloração especial. Por quê? Porque eu estou vendo o demodex. Então, eu sei que aquele animal tem uma furunculose com dermatose, né? Por demodiciose. Tudo bem? Não é estéreo, tá? Então, nesse caso aqui, eu estou vendo granuloma e eu preciso de colorações adicionais. Então, a biópsia, muitas vezes, ela pode te dar o resultado final, então, uma demodiciose, por exemplo, tá? Um fungo que eu consiga ver também na biópsia, às vezes eu não preciso fazer coloração especial, só já estou vendo fungo, por exemplo, estou vendo dermatófito no meio do granuloma, não quero um dermatofítico. Não preciso fazer PAS, não preciso fazer coloração especial. E muitas vezes a biópsia não permite ver isso. Aí o patologista tem que passar para outra etapa. Qual que é a próxima etapa? Pedir coloração especial. A primeira coloração especial que o patologista pede em todos os granulomas, ou seja, em todas as dermatites granulomatosas e pigranulomatosas, é uma coloração para fungo, ó, chamada PAS, ácido periódico de Schiff. O ácido periódico de Schiff, ele é uma coloração específica para achar o quê? Fungo, tá? Ele não é específico para fungo. Tudo bem? Ele marca uma série de outras coisas, só que quando eu tenho um granuloma, eu posso usar o PAS para detectar fungo. Então, aqui nesse slide, aqui, se a gente prestar atenção, eu tenho, ó, macrófago epitelioide, tá? Tenho neutrófilo nesse centrão e tenho linfócito na periferia com plasmócito. E aqui no centro, ó, no PAS, está marcadinho uma estrutura que parece uma malacésia, ó, parece uma garrafinha, tá? Isso daqui é uma levedura, tá? A levedura, ela fica rosinha, né? Cor magenta na coloração do PAS. O patologista viu isso, o ORCAP diagnóstico dele nessa dermatite granulomatosa vai parar aqui. Ele vai falar que é uma dermatite granulomatosa de origem fúngica, tá? E aí, qual que é o próximo passo? Ou trata, ou tenta fazer um cultivo, outra técnica para descobrir qual fungo que é esse, e muitas vezes, morfologicamente, o patologista não consegue fazer essa distinção, mesmo utilizando o PAS. Legal? Então, o ORCAP diagnóstico aqui, essa investigação diagnóstico, pararia aqui. Então, o diagnóstico foi feito, não é estéreo, tem fungo. Tudo bem? Uma outra coloração que a gente pode utilizar também é a coloração de Grocott, né? O Grocott Gomory, tá? É uma coloração também que o patologista usa para ver fungo, e esse fungo ali é marcado em preto, num fundo verde, tá? Tem algumas estruturas da parede fúngica que elas são, tem afinidade por corantes baseados em prata, tá? Que essa coloração trabalha com prata. E tudo então que for fungo, não, mais uma vez, não é uma coloração exclusiva para fungo, tá? Porque tem prata, dá para usar para outras coisas. Mas dentro da dermatologia eu vou usar para ver fungo. Então, encontrou fungo no Grocott ou no Grocott? Acabou, não é uma estéreo, é uma dermatite de origem o quê? Infecciosa. Acabou o ORCAP diagnóstico aqui, tudo bem? Quando eu vou usar PAS e quando eu vou usar Grocott? Depende do patologista. Tem patologista que usa PAS e patologista que usa Grocott. Eu uso PAS, porque o Grocott, por exemplo, que os meus técnicos fazem, ele fica muito forte, a parte da prata. Então, ele acaba marcando esse fundo muito de forma enegrecida. E aí não contrasta bem com estrutura fúngica. Claro que é que está forrado de fungo, que é fácil de ver. Mas se eu tiver, por exemplo, só uma estrutura dessa com fundo mais escuro, eu já não consigo diferenciar.
Então, usa o PAS. Esse é um motivo. Outro motivo, pessoal, tem trabalhos que mostram que quando você faz mais de uma coloração, você aumenta o teu rendimento diagnóstico, a tua sensibilidade, tá? Então, muitas vezes, no PAS, você pode não encontrar o fungo, e aí você faz o grupo e encontra o fungo, tá? Então, pode ser uma modalidade de diagnóstico complementar, beleza? Então, muitas vezes, vejam como é legal o trabalho diagnóstico do patologista. Ele faz primeiro a citologia não achou nada, ele faz a biópsia viu que é granuloma, tem uma suspeita de fungo, ele faz o PAS e deu negativo. O que ele pode fazer? Ele pode pedir uma outra coloração, o grupo, para tentar ver se realmente isso é negativo, tá? A gente faz isso na rotina? Depende do caso. 90% das vezes, não. Por motivos, primeiro, financeiros, a coloração é cara, né? Precisaria repassar para o cliente. E segundo, muitas vezes a gente encontra já no PAS, na maioria dos casos, se tiver etiologia fúngica, né? Mas tem casos que, por exemplo, não encontra-se fungo, e você faz também outras análises com colorações para micobactéria, que a gente vai ver daqui a pouco, etc. E aí o que acontece? Dá tudo negativo, mas clinicamente o animal não melhora. Você pode pegar essa sua lâmina de novo, esse seu bloco, conversar com o patologista e falar: tem como fazer uma outra coloração para fungo? Então, são casos muito específicos. Aí ele faz o grupo e tenta achar fungo, às vezes acha. Então, isso acontece, tem trabalho mostrando isso, isso é bem interessante. Depois eu mostro para vocês de Cryptococcus, que fez exatamente isso na citologia. Ele fez a coloração de PS na cito, não achou o cripto, e fez o nugrocô e achou o cripto. Claro que o trabalho também tem confirmação com PCR, etc. Tá? Então, esse workup, o clínico tem que conhecer e o patologista também tem que conhecer. Uma outra coloração, quando eu tenho uma dermatite granulomatosa ou piogranulomatosa, é essa daqui, pessoal, tá? É a coloração de Zio-Nielsen, tá? Essa coloração aqui, ela serve para quê? Ela vai marcar bacilo, álcool ácido resistente, tá? Nesse caso aqui, de um caso da Unicamp, são bacilos de Koch, tá? Então, ele vai marcar, tudo que tiver em rosinha aqui, ó, num fundo azul, é bacilo, álcool ácido resistente. Normalmente, esses bacilos, a gente interpreta isso como micobactérias, tá? Qual micobactéria? Não sei. Micobactérium SPP, tá? Claro que pela apresentação clínica eu posso sugerir qual que é o mais provável, né? Ou o grupo dos micobactérias mais provável. Então, por exemplo, eu tenho um granuloma leproide no cão, uma clínica de granuloma leproide. Eu posso sugerir quais são as micobactérias mais prováveis com base em artigo. Mas, obviamente, para determinar isso, eu preciso fazer a PCR, muitas vezes cultivo, para determinar esse tipo de coisa. Então, o Zio-Nielsen, ele vai ser usado para detectar esses agentes, tudo bem? Então vamos imaginar que eu tenho aquele granuloma, que na citologia eu vi que tem granuloma, não achei micobactéria, fiz a biópsia, vi o granuloma na biópsia, fiz PAS, fiz grupo negativo, fiz Zio-Nielsen. Se Zio-Nielsen der positivo, fechou o diagnóstico. Ela não é estéril, é uma dermatite granulomatosa por micobactéria. Aí pode ser, é uma micobacteriose cutânea. Aí pode ser granuloma leproide, pode ser micobacteriose atípica, micobacteriose e assim por diante. Legal? Vamos imaginar que não achou micobactéria do Zio-Nielsen. Eu vou passar para o próximo passo, né? Que são outras técnicas complementares. Aqui é uma outra coloração que a gente quase também não usa e deveria usar mais, que é um GRAM, tá? O GRAM pode ser feito na histologia e na citologia, tá? Que é um GRAM histológico, tá? Então, nesse caso aqui, ele conseguiu encontrar tudo isso que está marcadinho em azul, bem forte aqui, parece tinta de caneta, são cocos gram-positivos, tá? Então, tudo que tiver azulzinho aqui é coco gram-positivo, até bactéria positiva. Então, o GRAM, ele serve para isso. É importante no contexto das dermatites granulomatosas? Sim. Existem algumas doenças, depende do artigo que vocês pegam, por exemplo, botriomicose, que a gente vai, apesar do nome, é uma doença causada por bactéria, tá? E muitas vezes, isso a gente vê, tem cada vez mais relato na literatura. Saiu um trabalho bem recente agora na Veterinary Dermatology, de uma dermatite que eles encontraram um tipo de bactéria diferente usando o GRAM, tá? Então, existem algumas doenças granulomatosas de pele, algumas dermatites granulomatosas, nas quais o agente causador é o GRAM, não, desculpa, é a bactéria, tá? E aí vejo um erro, né? O patologista geralmente faz o quê? PAS e Zio-Nielsen, para por aí. E se não achar nada, ele conclui muitas vezes que aquilo é estéril.
É um erro, tá? Por quê? Porque a gente sabe que tem bactérias que podem fazer granuloma também. Bactéria não faz normalmente granuloma, algumas elas não gostam, mas tem alguns tipos de bactéria que adoram fazer granuloma, tá? Então, faz parte do trabalho diagnóstico. Claro, eu vou pedir grama para todos os casos? Não, porque senão o patologista vai à falência. Ele vai pedir em casos nos quais ele não ache o agente no PAS ou nos U-Nielsen, tá? Ah, mas não pode ter co-infecção? Pode. Pode ter, sim. Ah, mas de uma forma geral, 95, 98% dos casos é infecção única. A gente vai reservar, portanto, o GRAM para casos mais específicos, tá? Tem algumas apresentações clínicas um pouco diferentes. Então, por exemplo, nocardiose, actinomicose, tá? Elas têm uma apresentação clínica um pouco diferente. Então, se você souber reconhecer a apresentação clínica e suspeitar de uma actinomicose, nocardiose, aí justifica você colocar um GRAM na sua bateria de coloração, tá? De novo, achou a bactéria ali, seja ela coco, seja ela filamentosa, bacilo, não é estéril, fechou o diagnóstico, tá? Ok. Uma outra técnica que a gente pode utilizar em alguns casos de dermatites granulomatosas é a imunohistoquímica, tá? Ah, imunohistoquímica eu aprendi que só dá para usar para tumor, aprendeu errado, não é só para tumor, a gente pode usar imunohistoquímica para muita coisa, tá? Então, a imunohistoquímica, o princípio é muito simples, né? Eu tenho um antígeno, então isso aqui pode ser uma proteína, por exemplo, de um agente infeccioso que eu esteja procurando. Em laboratório, eu produzo um anticorpo contra essa proteína específica, tá? Marco esse anticorpo com um marcador, geralmente é um cromógeno, uma cor que vai ficar nessa lâmina, né? Uma lâmina normal que a gente vai fazer esse teste. Ou a um fluoróforo, aí no caso para imunofluorescência. E aí, executada essa reação em cima da minha lâmina, onde tiver no meu corte histológico da pele o agente infeccioso, o antígeno daquele agente infeccioso, ele vai marcar. Tá? Claro que isso aqui é uma explicação bem grosseira, mas como o foco da live provavelmente tem muito clínico, muito dermatologista, a gente não vai entrar em detalhe de processamento, que isso não interessa para vocês. Mas de uma forma geral é assim, a gente procura antígenos de agentes, pode ser antígeno bacteriano, pode ser de protozoário, tudo bem? Olha que interessante aqui do lado o que que eu coloquei. Isso aqui é uma passagem daquele trabalho dos gatos, ó. Ó, o que que eles fizeram aqui, ó? Imunohistoquímica para coronavírus. Eles pegaram as lesões granulomatosas, a dermatite granulomatosa naqueles gatos e fizeram imunohistoquímica para coronavírus. Ah, mas para que que ele fez imunohistoquímica para coronavírus? Porque o coronavírus, que o mesmo causador da peritonite infecciosa felina, ele pode causar uma condição dermatológica no gato, que é uma dermatite papulonodular, pode causar abscesso, pode causar uma série de outras alterações, tá? É raro, mas é o que eu falei para vocês, isso daqui faz parte do ORCAP diagnóstico. Então, imagine que vocês têm lá um esfinx, tá? A maioria dos casos é escrito em esfinx. Vocês têm um esfíncter com lesões papulonodulares, fez a citogranuloma, fez a biópsia granuloma, PAS negativos, U-Nielsen negativo, GRAM negativo, né? GRAM negativo, teste negativo, né? E aí, vocês vão concluir como estéril? Não, tem que lembrar que em alguns casos, apesar de raros, eu posso ter coronavírus fazendo um padrão de dermatite granulomatosa, biogranulomatosa, principalmente, mais descrito no esfíncter, tá? E aí eu tenho que fazer o quê? Imunohistoquímica para achar esse vírus ali. Eu não vou conseguir ver ele com HE, com coloração especial, tá? E se eu não fizer isso, eu posso comer bola no diagnóstico e concluir, ó, não achei nada, é estéril. Não, calma, você não está considerando diferencial coronavirose. E não está considerando o teste, mas é indicado para fazer essa detecção. Tudo bem? Um outro caso, ó, bem interessante. O que que é isso que a gente tem aqui embaixo? É o macrófago forrado de leishmania, tá? Leishmaniose também, pessoal, é fácil de ver no HE quando tem bastante. Quando não tem nada de leishmaniose nessa lâmina, vocês podem não encontrar. Vocês vão encontrar o que de novo? Padrão granulomatoso ou piogranulomatoso. E aí, se você não encontra leishmaniose, faz o quê? Dá como estéril? Eu vou dar um exemplo de um caso que eu tive uns anos atrás, uns 3, 4 anos atrás. Era um caso que chegou na minha mão, eu já era, acho que, o quarto patologista a avaliar o caso. O animal, ele tinha uma úlcera, tá, em plano nasal. E na cito tinha granuloma, só que não tinha nenhum agente. E na biópsia, todos os patologistas viram a mesma biópsia, o mesmo bloco, foi passando de mão em mão até chegar em mim. E todos os patologistas viam o quê? Uma dermatite granulomatosa no plano nasal.
PAS negativo, não tinha fungo, todos fizeram. Zionilce negativo, todos fizeram, ninguém achou a micobactéria. Gram negativo, né? Ninguém achou nenhuma bactéria nesse infiltrado. E todos concluíram como autoimune, enfim, estéril. Só que esse animal era tratado e não resolvia. Trataram com corticoide, dose imunossupressora, cyclosporina, etc. Ele melhorava um pouco e travava, né? A evolução não passava. Aí chegou na minha mão. Eu olhei a lâmina, fiz PAS, fiz IO, fiz GRAM, tudo negativo, né? E aí o que que eu fiz? Eu falei, bom, um dos agentes mais comuns que podem fazer esse padrão inflamatório e que às vezes eu não vejo esse agente é a leishmania. Né? A leishmania não marca nenhuma dessas colorações e eu tenho que ver no HE. Se eu não conseguir ver no HE e nem na cito, eu preciso de um teste mais apurado. E aí eu solicitei que fizesse o que? Imunohistoquímica para antígeno de leishmania nesse meu bloco, nessa minha amostra. E, voilà, o que que aconteceu? Acharam duas ou três estruturas ali marcadas positivamente para antígeno de leishmania. E aí a gente concluiu que era uma leishmaniose fazendo uma dermatite granulomatosa que até então estava sendo diagnosticada como estéril. Tratou, né, com os antimoniais, etc., para leishmaniose, zerou o plano nasal do animal. Voltou a reepitelizar, zerou a lesão. Então vejam que é um caso que a gente precisa saber o que pedir, né? Não é que o patologista é ruim, não consegue fazer o diagnóstico, ele sabe fazer o diagnóstico morfológico, ele só não pensou nas possibilidades. Beleza? Próxima técnica que também é importante que vocês conheçam, essa a maioria não conhece, é uma técnica chamada FISH, tá? O que que é essa técnica FISH? FISH parece peixe do inglês, mas não é, tá? Isso daqui é hibridização ou hibridação do HA, tá? Fluorescente in situ, tá? Essa técnica FISH, ela é utilizada principalmente para diagnóstico e para complementação diagnóstico nos casos de colite ulcerativa do boxer, tá? O que que é essa técnica FISH? Eu vou pegar, explicando bem grosseiramente também, eu vou pegar sequências de DNA do meu agente, então aqui no caso da E. coli, né, que é a mais comum na colite ulcerativa do boxer, tá? Então vamos colocar a E. coli como exemplo. Eu vou pegar essa E. coli, eu vou pegar a sequência genética dessa E. coli, e em laboratório eu vou montar uma sonda complementar, tá, a essa sequência genética da E. coli que eu tenho interesse para fazer o diagnóstico. Tá? Então, essa sonda ela é montada em laboratório, é uma sonda complementar, ou seja, uma sonda que vai se ligar a todo lugar onde eu tiver aquela sequência de gênica de E. coli aqui no caso. Então, se ela estiver presente naquele tecido, a hora que eu jogar a minha sonda em cima, ela vai ligar molecularmente e vai me dar um sinal, tá? Que é o que vocês estão vendo aqui, ó. Tudo isso que está brilhando aqui em amarelo, né, amarelo, alaranjado, enfim, isso daqui é FISH positivo. Então, as sondas são probes, né? São sequências gênicas que se ligaram, produzidas em laboratório, que se ligaram à sequência gênica dessa bactéria no sítio onde ela estava presente. Aqui, no caso, é um corte histológico do cólon, tá? Dentro de macrófago, tá? Então, essa técnica FISH, falando grosseiramente dela, aqui tem um videozinho, depois, quem quiser entender um pouquinho mais sobre a FISH, ela pode ser utilizada também para diagnóstico em muitos casos. Então, deu negativo PAS, vamos imaginar, né, o caso. Deu negativo em PAS, deu negativo em Zionilson, deu negativo GRAM. Ah, deu negativo em imunohistoquímica. O que que eu posso fazer, pessoal? Eu posso usar um FISH. Vou usar o FISH em todos os casos de infecciosas? Não, preciso saber, primeiro, quais doenças infecciosas eu tenho sondas ou disponíveis para FISH. E segundo, se tem indicação ou não, porque é um teste caro. Quem faz, aqui no Brasil eu desconheço, mas fora quem faz, a Universidade de Cornell tem um serviço que faz FISH. Vocês podem entrar no site deles depois, até coloquei aqui, ó. Eles fazem FISH para várias doenças. Aqui, olha aqui o trabalho, ó, de novo, um pedacinho do trabalho. Olha o que que eles fizeram, ó. Eles fizeram uma análise por FISH, tá? Ele analisa aí o sequência gênica, o RNA, para algumas bactérias, tá? Por quê? Porque ele precisava excluir possibilidades de bactéria, mesmo tendo um GRAM negativo ali, tendo, né, negativado no GRAM,
Porque, de novo, é um primeiro relato, ele precisa ter certeza que é aquilo estéreo. Então, ele está usando todas as técnicas disponíveis para concluir que essa dermatite nesses três gatos é estéreo, tá? Então, assim, pessoal, quando é que eu vou usar a ficha? Eu preciso ver se tem aplicação para aquela doença infecciosa específica que eu tinha suspeito, né? Então, por exemplo, no Blue Boxer, quando a gente tem as colites ulcerativas, às vezes a gente pode usar a ficha para fechar esse diagnóstico, tá? É bastante usado na gastroenterologia. Na dermatologia também é utilizado, como vocês podem ver, mas tem uma limitação um pouco maior com relação às possíveis doenças. E geralmente vocês vão usar essa técnica em doenças granulomatosas de pele. Tá? Então guardem esse nominho aqui, FISH, e procurem sempre se vocês têm ou não esse teste disponível para aquela doença. Suspeito de micobactéria, deu tudo negativo. O animal melhorou com tratamento para micobacteriose e agora eu quero confirmar se não poderia ser uma micobacteriose. Procure algum artigo e veja se eles usam FISH para micobactérias. Você pode pegar um bloquinho de parafina e mandar fazer o teste para ver se vocês confirmam a presença da micobacteriose. Ah, mas deu negativo no ZIL. Tudo bem, o FISH é muito mais específico, muito mais sensível para detecção do que o ZIL, nesse nosso exemplo. Beleza? Outra técnica que pode ser utilizada também é o PCR, pessoal, tá? Então, PCR, você faz ampliação agênica, né, desse material do agente que você está procurando, para ver se ele está presente ou não. No trabalho, ó, eu peguei um trechinho do trabalho de novo, ó. Eles fizeram PCR para fungos e também PCR para micobactérias. Então, eles fizeram ZIL, fizeram PAS, fizeram GROCO e também fizeram PCR. Por quê? Porque, de novo, eles têm que confirmar que é aquele estéreo. Isso é investigação diagnóstica. Beleza? Então, o PCR, reação em cadeia da polimerase, pode ser feito também para fazer diagnóstico de doença infecciosa, sim. Tá? PCR é bastante utilizado para micobacteriose cutânea em cão e gato. Depois procure o trabalho do Malik. Ele traz bastante informação com relação ao PCR. PCR é muito utilizado, primeiro, muitas vezes para fazer o diagnóstico, então não achou no ZIL, não achou no HE, não achou na citologia, o PCR pode pegar muitas vezes. E o PCR também pode ser utilizado para dar a espécie da micobactéria, etc. Tá? Para subtipificar essa micobactéria. Alguns casos importantes. Então, o PCR pode ser usado para micobacteriose, como vocês estão vendo aqui, e também para fungo, tá? Vou pedir sempre? Não, pessoal, vocês vão pedir em situações específicas, vão conversar com o patologista para ver se ele indica ou não. Às vezes, aquele processo, ele pode falar, ó, não parece fungo, não vamos gastar dinheiro com PCR, vamos gastar dinheiro, sei lá, com ficha, por exemplo, vamos gastar dinheiro com outra técnica. Tá? Outra técnica que vocês podem utilizar é o cultivo, ó, cultivo microbiológico. Tá? Então, aqui eu coloquei, né, cultivo para dermatófito. Então, você pode usar o cultivo para fazer o diagnóstico, você pode usar a biópsia, que é o PAS, ó, as hifas marcadinhas, e os artroconídeos marcados pelo PAS, e eu posso usar a cito também, ó, que eu tenho hifa de dermatófito, não quero um dermatofídico, tá? Então, vejam que todos esses testes complementares servem para determinar se aquela doença vai ou não ser infecciosa, vai ou não ser estéril, tá? Então, não é simples assim definir se ela é estéril ou não, tá? Eu preciso saber quando usar esses testes, quando indicar. E aí, pessoal, vem esse slide que eu queria discutir com vocês, que eu acho bem interessante. Eu já está chegando no final da live aqui. Vamos lá, então, tudo negativo. E agora, é estéril? É uma pergunta. Então, eu fiz cito, fiz biópsia, análise patológica no HE, PAS, ZIL, GRAM, PCR, FISH, cultivo. Que mais que a gente viu? Basicamente isso. E imunohistoquímica. Tudo negativo. Agora sim, eu concluo que é estéril, então, essa doença? Nem sempre, pessoal, tá? Não é porque deu negativo em todos os testes que ela é estéril. Eu posso ter vários motivos para os testes terem conferido um resultado negativo, mas, na verdade, o agente está lá, tá? Cada teste tem sua taxa de falso negativo, falso positivo, beleza? Então, não é assim também que se faz a conclusão, tá? Claro que quando eu tenho todos negativos, eu aumento a probabilidade daquilo ser estéril, tá? É claro que a gente trabalha assim, mas o raciocínio não é esse. Por quê? Porque a gente vê muitas vezes que eu posso fazer vários testes, todos negativos,
E muitas vezes a doença não ser estéril. Peguem o caso do granuloma em plano nasal, que eu falei para vocês, daquele cão. Tinha leishmania, só que a leishmania, os testes que a gente estava utilizando não estavam pegando. Quem foi pegar foi a histoquímica só, né? Então, se eu concluir meu diagnóstico com base em PAS negativos, ZIL negativo, GRAM negativo, cito negativo e biópsia HE negativo, para falar que é estéril, naquele caso, o que estava acontecendo? Um erro constante. Passou em um patologista, dois, três, até chegar em mim. E eu também ia errar se eu não tivesse sacado, se eu não, sabe, se eu não soubesse que é o padrão, a leishmania pode fazer esse padrão. Tudo bem? E aí, pessoal, então como é que eu vou chegar à conclusão que sou estéril? Então, ó, nem sempre, né? Eu posso o quê? Utilizar a resposta ao tratamento clínico. Aí eu tenho duas possibilidades. Eu trato esse animal clinicamente, né? Então vamos imaginar que eu estou tratando, vamos imaginar que deu tudo negativo. A minha sugestão diagnóstica é que aquilo seja estéril, aí pode ser uma dermatite pielogranulomatosa estéril, pode ser uma paniculite estéril nodular, como eu falei, é um grande grupo. Vou tratar com o quê, basicamente? Imunossuprimindo, fazendo imunomodulação. Aí eu tenho duas possíveis respostas, certo? Considerando que provavelmente ela é estéril. Eu posso ter regressão total da lesão, e aí logo o que que acontece? Vem a pergunta de novo: é estéril? Na maioria das vezes, a gente vai perceber que sim, né? Se a resposta ao tratamento clínico, diante de todos os exames negativos, respondeu, regrediu as lesões, então conclui-se que provavelmente aquela é uma doença estéril, tá? Agora, eu tive regressão parcial, muitas vezes piora, ou ausência de resposta, eu preciso reconsiderar algumas coisas. Então, vamos imaginar que eu entrei com imunossupressão, né? Grosseiramente falando. E esse animal piorou. Ah, mas todos os testes deram negativos. Alguma coisa está errada, tá? Se ele está piorando, eu preciso primeiro considerar, tenho que voltar na minha investigação diagnóstica e ver se realmente não tem agente infeccioso lá. Será que algum teste que foi feito aqui em cima, claro que a gente geralmente não faz todos, né? Mas será que algum teste deu um falso negativo? Legal? Então, tem que prestar atenção nisso. Ah, será que a dose do fármaco? Pode ser, mas tem que lembrar do diagnóstico. Será que ele é negativo mesmo? Ah, eu fiz só PAS e brocou. Vamos voltar e vamos fazer um teste um pouquinho mais apurado. Vamos tentar fazer um PCR. Vamos fazer um cultivo. Vamos fazer uma imunohistoquímica para fungo. Dá para fazer também. Por quê? Porque eu preciso melhorar a minha sensibilidade para ver se isso é estéril mesmo, tá? Então, o tratamento clínico, essa resposta, ele é super importante na determinação dessa doença é estéril ou não. Tudo bem? E aí, um negócio para confundir a cabeça de vocês, eu vou colocar esse trabalho, depois vocês leiam ele com calma, tá? É um trabalho que descreve aí pielogranulomas e granulomas estéreis dermatites, né? Dermatites por leishmania e por infecções micobacterianas. Vamos ver o que o cara descreve aqui, ó. Nas últimas poucas décadas, né, doenças definidas como estéreis, vejam, tem sido gradualmente, o número delas tem diminuído gradualmente devido ao aumento e o desenvolvimento, aumento da utilização e o desenvolvimento de novas técnicas capazes de encontrar agentes infecciosos, ou fragmentos desses agentes infecciosos em lesões previamente que se acreditavam que eram estéreis. Então, olha aqui, já começa um problema aqui, que é o que a gente conversou até agora, tá? Um exemplo perfeito e evidente na medicina humana são casos de tuberculose por micobactéria e outros micro-organismos, né, as micobactérias atípicas, detectados por PCR em doenças granulomatosas classicamente reportadas como estéreis, como por exemplo a sarcoidose. Tá? Então, a sarcoidose em humano, tem cavalo também, ela é considerada estéril, só que quando você pega um grupo de pacientes e tem trabalhos mostrando isso na medicina e na veterinária também, e faz um teste por PCR, você vê que tem fragmentos de amplificação gênica de a micobacterium ali naquele no meio daquele processo. Então, será que é uma sarcoidose mesmo ou será que é uma dermatite granulomatosa por micobactéria? O PCR está mostrando que tem micobactéria ali, tá? Em Botucatu, eu lembro que aconteceu um caso bem parecido quando eu estava na residência. A gente pegou um caso de um cavalo, né, que acabamos diagnosticando inicialmente como sarcoidose.
Por que a gente diagnosticou com sarcoidose? Porque deu tudo negativo, PAS negativo, ZIL negativo, GRAM negativo. Tiramos todas as possibilidades com base em coloração especial de doenças de origem, dermatites de origem granulomatosa, né? Infecciosas. E aí concluímos como uma possível sarcoidose, porque a sarcoidose também é uma doença estéril, sim, só que ela forma granuloma. É uma dermatite granulomatosa, só que é estéril, tá? E aí a gente pediu para fazer uma outra técnica, acho que era PCR, não lembro exatamente qual técnica que foi, que achou fragmento, se não me engano, de micobactéria nesses casos, tá? Então, era uma sarcoidose? Não. Provavelmente era uma dermatite granulomatosa mimetizando uma sarcoidose, mas na verdade era um processo infeccioso, só que as colorações não pegaram, quem pegou foram testes mais apurados. Muito parecido com o que ele cita aqui na medicina. Legal? Então, isso é muito interessante. Outra coisa, outro trabalho, recentemente foi demonstrado a detecção de espécies de Leishmania por imunohistoquímica em cães, tá? E também por PCR, duas técnicas que a gente já viu, em 21 amostras de 46 no total, de lesões previamente diagnosticadas como síndrome do pioglanuloma granuloma estéril canino, um tipo de dermatite granulomatosa estéril. Então, o patologista diagnosticou esses casos, depois pegou-se esse grupo de 46 amostras e fizeram um estudo mais aprofundado usando PCR e imunohistoquímica, que viram que tem fragmento de Leishmania ali. Então, é estéril mesmo? Será que é estéril ou será que é a leishmaniose? É uma leishmaniose, só que não foi detectada por testes habituais. Legal? Mas aí, provavelmente, esses pacientes do trabalho responderam ao tratamento clínico, certo? Foi imunossupressão? Provavelmente responderam. Tudo bem, aí que é legal, pessoal. A simples resposta ao tratamento clínico, apesar de dar uma dica mais que aquilo pode ser estéril, pode também não ser. Eu posso ter, por exemplo, fragmento de Leishmania, esse trabalho descreve isso, discute isso, fragmentos de Leishmania dentro desses granulomas, que, na verdade, a Leishmania, ali, ela está, vamos dizer assim, morta ali naquele tecido, mas os fragmentos dela, a degeneração desse parasita, eles fazem com que esse animal reaja de uma forma mais exacerbada. Então, uma reação desse animal aos fragmentos de Leishmaniose. A Leishmania não está ativa ali. Tá? Não é porque o PCR achou que ele está com leishmaniose ativa. Então, esse animal está reagindo de uma forma exacerbada àqueles antígenos de leishmania. E aí você entra com o imunossupressor, você resolve o quê? O processo de reação exagerada. Obviamente, melhora clinicamente. Né? Mas vejam, não é estéril. Achou a leishmania ali. Né? Claro que não é só a amplificação do PCR. Eles fizeram imunohistoquímica para ver o antígeno ali no meio da lesão. Isso é importante também. Né? Então, esse ponto também em relação à resposta clínica, a gente tem que ter um olho mais crítico quando a gente está avaliando os casos, tá? Então, o que ele fala aqui, ó, isso mostra que existe a possibilidade desses fragmentos que foram detectados ou agentes infecciosos incompletos nessa síndrome do pioglanuloma e granuloma estéril, que foram detectados por técnicas mais sensíveis, a partir do momento que eles foram disponíveis, essas técnicas. Então, isso abre a possibilidade de detecção nesses granulomas, e portanto, então, não são doenças estéreis. Então, o patologista está dando muita doença estéril, onde na verdade é falta de teste diagnóstico. Tudo bem? Ah, mas isso acontece por quê? Porque vários motivos, limitação financeira, e entre outros, tá? Então, esses estudos demonstram a necessidade de um approach, né, uma aproximação multidisciplinar, um estudo multidisciplinar para o diagnóstico. Por exemplo, tudo que a gente viu hoje, ó, citologia, histologia, imunohistoquímica, cultivo e/ou PCR, antes de declarar uma doença como estéril, tá? Então, tenham isso em mente quando vocês estiverem trabalhando com as dermatites estéreis, piogranulomatosas, granulomatosas. Tudo bem? Beleza, pessoal? Então, é basicamente isso que vocês precisam colocar na cabeça. Então, a aula de hoje, na verdade, a live é para mostrar como a gente vai trabalhar com essas doenças, como eu vou resolver pontos de problema. Claro que a maioria dos casos, eu sou patologista, eu libero laudos, de doenças estéreis com base só em coloração especial. Claro que a maioria faz isso e muitas vezes 95% dos casos resolvem clinicamente. Então, você tem lá uma dermatite pioglanulomatosa, você faz no teu, na tua cito, na tua biópsia, no teu HE,
Aí você faz PAS, ZIL e GRAM. Deu tudo negativo, eu coloco no meu laudo que a possibilidade mais provável é estéreo. De uma forma geral, 90% dos casos clínicos, 95%, a hora que você entra com tratamento imunossupressor, corticoide, ciclosporina, etc., etc., resolve, tá? Dizendo, então, confirmando provavelmente a suspeita do patologista de que aquilo é estéreo. Então, eu preciso muito da resposta ao tratamento para determinar se é estéreo ou não. Aí, claro, que entra tudo isso que a gente discutiu. Será que é estéreo mesmo? Será que esse animal está reagindo demais a um antígeno que você não conseguiu detectar pelas suas colorações e precisaria de um teste mais apurado? Tudo bem? Então, isso é para ficar na cabeça de vocês, para abrir a cabeça de vocês, tá? Pessoal, é para finalizar aqui, né? Agora é a hora do Merchan, né? Você deixar esses dois cursos aqui que a gente está oferecendo pela VetSchool, tá? São mini cursos de atualização, nessa época de pandemia. Vão ser feitos aí pela plataforma Zoom e outro pelo Google Meet, né? Então, esse curso aqui eu vou dar as aulas com o professor Bruno Petrucci. É um curso de dermatopatias isquêmicas e dermatomiosites, né? Do diagnóstico ao tratamento. Então, são aí basicamente 6 horas de curso. Claro que a gente põe 6 horas no slide aqui, mas isso passa, né? Com certeza, porque tem caso para discutir, etc. Então, a gente vai discutir desde as classificações, pontos importantes até o prognóstico. E a gente está com outro mini curso de atualização, tá? Também, ó, de doenças estéreis, tá? Bem legal, quem está dentro do contexto, assim como essa daqui. Dermatopatias do complexo lúpus hipérfido, do diagnóstico ao tratamento, que eu vou lecionar com a professora Flávia Clare também. Esse aqui é um pouquinho mais longo, são basicamente 8 horas, mas, de novo, né? Acaba passando, 8, vai para 8, vai para 10. E a gente vai discutir, basicamente, classificação, tratamento e bastante caso de rotina clínica, né? Então, a gente vai fazer o brainstorm que a gente fez hoje para as estéreis, a gente vai fazer durante esses dois mini cursos de atualização, todos online. Tudo bem, pessoal? Vou parar de compartilhar minha tela aqui e para ver se alguém tem alguma dúvida aí para a gente poder tirar. Vamos rezar para que não trave o meu computador aqui, peraí. Pronto, pessoal. Vamos lá então, deixa eu ver se tem alguma dúvida aqui no chat. Peraí. A Joana está perguntando se para fazer várias colorações são necessárias várias lâminas. Sim, Joana, geralmente a gente faz as colorações uma por lâmina, tá? Então, por exemplo, eu tenho uma biópsia de pele de um nódulo que tem uma dermatite pigmentogranulomatosa, granulomatose. Eu vou ter que fazer uma lâmina para PAS, uma lâmina para ZIL, uma lâmina para GRAM, uma lâmina para FISH, né, ou mais de uma lâmina. Uma ou mais lâminas para imunohistoquímica, tudo bem? Então, é uma lâmina para cada teste adicional, tá? Claro que excluindo PCR e cultivo. Na cito, sim. É legal você mandar mais de uma lâmina. Ela pergunta se o ideal é sempre mandar mais de uma lâmina, então, sim. Então, coletou, o que a gente pede até para o pessoal é fazer uma análise in-house, né? Então, você coleta, põe no microscópio, tenta reconhecer pelo menos se tem célula ali. Se tiver, aí você. Se for um granuloma, se você conseguir identificar aquilo como reação granulomatosa, legal que você volte, colete mais algumas amostras e mandem para a gente mais de uma amostra. E é legal quando vocês aprendem a ver a cito, que na requisição vocês escrevem, olha, processo granulomatoso. E aí quando chega para o patologista, o que que ele faz? Ele já viu que você já fez um diagnóstico prévio, então a gente não vai curar todas as lâminas com panóptico. A gente vai reservar algumas para curar com outras colorações, né? Ou o patologista pode fazer isso também quando chega, ele cola duas ou três para ver o processo, e aí as outras ele deixa para usar para coloração especial. Tudo bem? Tá, a Débora pergunta qual material para PCR com suspeita de granulolepróide. Aí varia bastante, Débora. Pode ser um bloco de parafina, você pode pedir para o patologista, ele envia. Você pode fazer de tecido fresco, então você pode coletar a amostra na hora e colocar em meios específicos para PCR, mandar para o laboratório fazer a PCR, ou você pode fazer até de amostra congelada, né, de biópsia por congelação. Então, são os três materiais que você pode utilizar. E pode utilizar material de citologia também, tá? Tem trabalho que faz com material citológico, dá para fazer também o PCR desse tipo de material. Rafael pergunta. Se eu sei quem faz PCR para micobacteriose cutânea. PCR, não sei te dizer, Rafael. Talvez, tá? Talvez, a gente usa pouco na rotina, mas talvez você possa
achar isso no laboratório do professor João Pessoa, lá do Instituto de Biociências de Botucatu da Unesp, tá? O professor João Pessoa é veterinário, ele tem um laboratório lá de diagnóstico de doenças infecciosas. Tem até o site dele depois, procura Unesp Botucatu, João Pessoa, ele tem esse laboratório. E aí talvez lá eles façam. Eu lembro que quando eu precisava de casos mais bizarros, uma vez eu lembro que eu peguei um caso num gato, que era uma dermatite herpética, era por herpes vírus, e eu queria ver qual era o herpes vírus. E no site dele não tinha que eles faziam isso, eles estavam fazendo para pesquisa. E aí eu mandei para o laboratório dele, para uma pós-graduanda dele, eles fizeram o PCR para herpes vírus, o bloquinho de parafina mesmo, e conseguiram identificar um herpes vírus que era recente no mundo, estava começando a ser descrito agora em gato, né? Então é legal você dar uma olhada no site. Se você não achar, liga lá ou manda mensagem e vê se eles fazem. Tem alguns testes que talvez eles façam e que não estejam no site. Tá bom? Mas assim de cabeça eu não lembro quem faz. Talvez veja com o Felipe também, de Campinas, da Vetpat, né? O Felipe tem alguns painéis lá para infecciosas, talvez ele faça PCR. Tá bom? Bom, pessoal, acho que era isso de dúvida, basicamente. Na verdade, a live de hoje era mais para abrir a cabeça de vocês com relação a isso. Eu esqueci de falar os cursos, tá, que eu comentei com vocês, eles estão no nosso site, tá? Então, www.spvetschool.com.br, é só entrar lá. E lá tem os cursos, e aproveitando também para dizer que a gente está com a plataforma de ensino online, né? A plataforma EAD. Então, por enquanto, tem videoaulas, né, de temas específicos. E em breve a gente vai colocar alguns cursos mais completos ali nessa plataforma também. Perfeito, pessoal? Beleza? Então é isso aí, a gente se vê na próxima. E obrigado pela atenção de todos aí. Um abraço, até a próxima.